felicidade. Disse o mais tolo, felicidade não existe. O intelectual, não no sentido lato. O empresário, desde que haja lucro. O operário, sem emprego nem pensar. O cientista ainda será descoberto. O místico está escrito nas estrelas. O político, poder. A igreja, sem tristeza, impossível. Amém. O poeta riu de todos e por alguns minutos foi feliz.